do diretor do Clube da Gente, a Comarca Municipal Guarapes, Regência Valmir Alves da Silva. São 15 horas mais 20 minutos. Esta tarde gostosa aqui em Avaré. Temperatura aí, uns 28 graus. E consegue o 11º Campeonato Estadual de Plantas e Comarcas. Realização do Governo do Estado de São Paulo. Secretaria de Esportes e Turismo, Coordenadoria de Esportes e Recreação, Projeto Bandas e Bambacas. Apoio Prefeitura Municipal de Avaré, através da sua Secretaria de Turismo. Desenvolvimento do bairro Interlagos, na capital.